eu posso alcançar o sucesso? Você pode me explicar e me dar dicas? Desde já agradeço. Beijos, Antônio Marcos. Antônio, meu querido, brigadíssima pela sua participação. Antônio, é o seguinte, o que é o sucesso? É a primeira pergunta que a gente tem que fazer é definir o que é sucesso para você. Porque o que pode ser sucesso para você pode não ser para outra pessoa, nem para mim e tudo mais. Então, olha só, para cada área da nossa vida, a gente tem que definir o que nós queremos. Sucesso é alcançar aquilo que nós desejamos. Então, vem comigo nesse pensamento. Pensa aí, você que está aí me assistindo em casa, como é que você gostaria que a sua vida fosse daqui a 5 anos, daqui a 10 anos? Por exemplo, quando você pensa na sua saúde, como é que você gostaria que estivesse a sua saúde? Alcançar este cenário é o sucesso, ok? Outra pergunta, imagina você daqui a 5 ou 10 anos com os seus relacionamentos amorosos, como é que você gostaria que estivesse os seus relacionamentos? Outra, na família, como é que você gostaria que estivesse o relacionamento com a sua família? E na sua vida profissional? E na sua vida financeira? E na sua vida espiritual? E na sua vida de lazer com seus amigos? Entende? Então, para cada área da sua vida, você tem que definir um cenário desejável. Não que você seja obrigado a alcançar aquilo, mas que aquilo seja um direcionador para você, ok? Uma vez você definido o que você gostaria que estivesse, né? Você vai começar a planejar a sua vida a cada dia fazendo uma coisinha em direção àquilo que você deseja. E é interessante você ter objetivos para cada área da vida, porque nem sempre a sua vida ela vai ser toda bonitinha. Às vezes, você pode ficar desempregado e a tua vida profissional pode dar uma paralisadinha. E aí, quando aquilo ali está paralisado e você já está fazendo um monte de coisa, mas aquela área não anda, você dá foco na outra. Você pode dar mais foco para a tua saúde, pode começar a ir para uma academia, fazer uma caminhada, quando você tem tempo livre. Entende isso? Então, você vai planejando essas pequenas atividades e a cada dia você vai tendo pequenos sucessos, porque o sucesso maior é uma somatória de pequenos sucessos. Tá legal, Marco?